Olá, sou o professor Catian do canal Matemática para Vestibulares, Enem e Concursos Públicos. Mais uma questão, continuando com a resolução de questões da prova realizada pela Fundação Vunesp para o concurso de oficial de promotoria, prova esta realizada no dia 31 de junho de 2016, informando a todos que já foi publicado a autorização para o concurso de 2022. Em breve, teremos a publicação do edital de inscrições. Então, vamos resolver a questão número 67, que é uma questão de lógica. Dada a proposição: se Daniela pratica natação ou ensaia no coral, então é quarta-feira e não é feriado. Sua negação pode ser. Então, nós temos aqui uma condicional. Se Daniela pratica natação ou ensaia no coral, então é quarta-feira e não é feriado. Então, observe, o exercício está pedindo a negação dessa condicional. Então, nós temos uma condicional do tipo P ou Q. Então, R e S. Então, observe. Se Daniela pratica natação, nós temos P. Ou ensaia no coral, nós temos Q. Então, isso aqui implica que é quarta-feira, R, e não é feriado, S. Então, nós temos aqui uma conjunção ou e. Lembrar que o exercício está solicitando a negação dessa condicional. Então, lembrando que o que está antes nós chamamos de antecedente. Então, no caso aqui, P ou Q é o antecedente. Numa condicional, para nós negarmos, nós mantemos o antecedente, ou seja, não altera o antecedente. Então, se vocês observarem, se na alternativa correta o antecedente não deve ser alterado, nós temos já como alternativa algumas que poderão ser eliminadas. Por exemplo, Daniela não pratica. Aqui está fazendo a negação de P. Então, esta alternativa aqui, com certeza, ela está excluída. Na C, está dizendo, se não é quarta-feira, que é exatamente o consequente, também está eliminada, porque tem que manter a mesma ordem do antecedente e do consequente. A D também diz, se Daniela não pratica, está negando P. Logo, aqui também está descartada. E aqui também está descartada porque está negando o P. Logo, restou como alternativa correta somente a alternativa A. No concurso, logicamente, já poderíamos assinalar de imediato essa alternativa A. Mas nós vamos explicar a resolução toda. RS, ele é o consequente. O consequente, eu devo fazer a negação. A negação de R e S é não R e S. A negação, a gente coloca esse símbolo aqui, esse tiozinho aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Então, esse aqui, ó. Para fazer a negação de R e S, eu devo mudar esse E por ou. Então é não R ou não S. Então, como é que nós ficaríamos com a alternativa? É P ou Q, mantém-se, e não R ou S. Voltando nas afirmativas aqui, eu tenho. Então ficaríamos: Daniela pratica natação ou
ensaia no coral e, ou então, não é a negação de é quarta-feira, não é quarta-feira, ou a negação de não é feriado, é feriado. Logo, a alternativa correta é Daniela pratica natação ou ensaia no coral e não é quarta-feira ou é feriado. Como nós já tínhamos visto que seria a resposta correta, alternativa letra A. Aproveita, faça sua inscrição no meu canal, ative o sininho para receberem as notificações das demais videoaulas com vista à revisão para o concurso de oficial de promotoria do Estado de São Paulo. Gostou? Dá um like. E vocês que estão estudando para este concurso, cujo edital deverá ser publicado em breve, acessem a playlist Concurso Oficial de Promotoria. O link está na descrição da videoaula. Espero que tenha gostado e até as próximas.